Morango do amor com granulado. Eu quero. Né? Vou te dar nada não. Só um pouquinho, vai. Não, já disse que eu não dou. Por favor, me dá um pouquinho. Tá bom, eu vou te dar, viu? Mas depois não acha ruim não. Ê! Toma. Olha só, eu ganhei morango do amor com granulado. Eca! Isso daqui não é morango do amor, não é ovo. Eu avisei, não falei? Eu quero morango do amor.